holocausto no Brasil é o seu mar de gente nas ruas, como ondas de tsunamis, destruindo tudo, matando tudo pelo caminho, derrubando tudo pelo caminho, roubando tudo pelo caminho, sequestrando tudo pelo caminho, estuprando tudo pelo caminho, pra fazer guerra, ódio e racismo, pra fazer satanismo, vingança, extorsão e estupro, violência.